Latino Production. Yeah! E Moçambique para o mundo! LG! Se ser posse da minha voz! Enquanto você fala, a gente trabalha. Enquanto você chora, a gente só racha. Moçambique tá andar, a sociedade tá andar. De novo tá andar, a KCM tá andar. Tão a falar, mané. Oh, lolo. Tão a falar, mané. Oh, lolo. Imagita. Tão a falar, mané. Oh, lolo. Akuta washiranza, akutira ushilabi. Akuta washiranza, akutira ushilabi. Akuta washiranza, akutira ushilabi. Akuta washiranza, akutira ushilabi. Moçambique tá andando, a sociedade tá andando. De novo tá andando, a KCM tá andando. Tão a falar, mané. Oh, lolo. Tão a falar, mané. Oh, lolo. Imagita. Tão a falar, mané. Oh, lolo. Tão a falar, mané. Oh, lolo. Imagita. Look at the old Ramsey. You are talking about him so much. Ungatia kunde trapanyara wena. Fala verdad. Ungatia kunde burlara wena. Fala verdad. Yeah. Hey maniga, I'm clever. Rasta man fight us keep our heads in the Jamaica. We got a blow. Boy, what's in me? Once we show. Money. Yeah. E porque de manhã work, de tarde work. A noitinha e na ele work. Hey. Yeah, Cesar Boss work. LG hey. Work. A KCM e na ele work. É o Enemar. Yes, best tracks in the group. What do you want to see?